Primeiro-ministro Cairala Sanana Guzmão, o sumembro governo, ato executa orçamento geral Estado Rodia. Também é o povo Nia. Primeiro-ministro Cairala Sanana Guzmão, ato questão né, ba jornalista, banheira Hassormalo, presidente da República, Zera Mojorta, e o Palácio Presidente Baropite Sigunané. Primeiro-ministro Hateten, e a Fulan Março, primeiro-ministro Selau Rodiharetuir, no tal orçamento ter por programa. Se fi governo ne Hateten, agora da dão prepara ona auditoria no Rahuia município Lautento Raiua, no Ia Fatin Hotohoto. E a encontro ne presidente da República, José Ramos Horta, o seu governo na Fatin e preparação dia, a tocima um Papa Francisco Maia Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.